das minas firmeza. Vai começar mais uma. Mas enfim, aê família, chega mais pra cá, semifinal, a gente tá indo curto e reto, certo? Aê, e canta pra cá, Ariel! Uou! E canta pra cá, Sofia! Uou! Isso aí, caralho, tá frio! Mas aí, levanta a mão. Eu tô vendo, tô de olho. Levanta a mão aí em casa também. Quem começa? Sofia começa, certo? Solta o beat, DJ. Pode, ela vão ter. Aí, família, coloca a mão pra cima, na verdade mesmo, coloca a mão pra cima, vamos fazer ficar bonito daquela forma, certo? Como segue o caminho de alguém que tá perdida? Gente, é super... tudo ok, vamos lá, né? Aê, família, por hoje já começou. Barulho para quem gostou das imagens de Sofia. Diferentemente, barulho para quem gostou das imagens de Ariel. Ariel 1-0, tudo que vai. Vocês querem o quê? Aê, Sofia, ela falou que vai esfregar sua cara no tapete, hein? Vamos lá, levanta a mão, que o bagulho tá sinistro, hein? Cara, puxa o grito, né? Aí, vocês respondem movimento, tá ligado? Movimento. Ó. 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 Eu sei que isso é minha vida e nunca é perda de tempo. Obrigado. Movimento. Obrigado. Movimento. Ó. Movimento, porque ele me impulsiona pra continuar com argumento. Cê tá pensando que cê não vai segurar o baque. Hoje eu vou te ensinar como se faz round de ataque. Mas não vou atacar sua aparência, muito pelo contrário, também não vou falar da minha resistência. Até porque isso aqui não é impulsividade, mas se é pra rimar eu tenho força de vontade. Eu demonstro o porquê eu quero tá aqui. Eu demonstro porque meu papel é de MC. Eu demonstro tudo aquilo que eu quero propagar, falando as verdades, isso sem me pagar de nada, daquilo que eu não sou. Você rima, parece que tá hibernando. Então bota agressividade nos seus versos, minha parceira, porque de pacífico basta oceano. Basta oceano,
tipo de MC que só te fica debochando já se acha o mais forte. Terceiro! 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 E aí, família, vocês que pediram, levanta a mão geral, levanta a mão geral, levanta a mão geral, levanta a mão geral. Aqui atrás não faz parte da Batalha da Leste? Quem começa? Sofia começa. E o que vocês querem ver? Sangue! Solta o beat, DJ Medusa. Levanta a mão geral, família. Cansou. Que é isso? Ai, solta, diga, caralho. Atira, atira. Se não perder a mana pro rap, você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Pode ficar mais escuro perto do amanhecer. Meu ataque é uma crise sem enredo. Eu acho que essa mina, ela só aponta o dedo. Por que, que você não começou atacando, parceira? Ficou com medo? Se você quer falar, você tem que vir fazer. Não adianta fazer uns versos e aqui vim desmerecer. Você olha no meu olho, não vai me retrair. Fica bem tranquilo, parça, eu tô aqui, já fiz meu free. Ah, você já fez o seu free, mas tá tudo bem. Primeiro vou explicar por que minha rima com a minha. Eu não comecei com eu ganhei o empatar. Se você tivesse ganhado, a escolha não seria minha. Até porque você falou que eu tô com medo. Sofia na minha frente, você vai pedir arrego. Parceiro, eu tô na selva de pedra que é SP. Por aí já enfrentei muito maiores que você. Muito maiores que eu, porque essa fita que ela falou, com certeza que eu quero entender. Mas fica bem tranquilo, eu me garanto. Acho que você tem que ganhar alguma batalha. Se pode ser um infarto para o tanto. Mas eu já ganhei várias batalhas por aí. E várias delas, minha parceira, eu não te vi. Até porque você não manda bem. Falou que eu apontei. E agora quem que tá julgando quem? Quem que tá julgando quem? No verso aqui que te consome. Você ganhou vários cabos, pergunta, eles era homem. Eu acho engraçado, MC é brabo, mas chega na batalha, abaixa o focinho, abana o rabo. Abana o rabo, coisa nenhuma. Aqui eu tô na rua. Sim, eram vários homens nessa batalha. Não abaixei cabeça e ganhei sem dar uma falha. Mas entendi, você ganhou sem dar uma falha no seu lugar. Entendi que você falou que você ganhou o ímpar par. Mas tá suave, eu rimo de pessoa pra pessoa. Se ela perde a batalha, tem que ganhar alguma coisa. Tem que ganhar alguma coisa, minha parceira. Mas você tá ligado que você não é verdadeira. Batalha de diversidade, nós é resistência. Se eu perder a batalha, eu vou sair com experiência. E aí, família, por onde de quem começou o barulho para quem gostou das imagens de Sofia? Diferente, mais barulho para quem gostou das imagens de Ariel? Sofia, Ariel, manda barulho para a Sofia. Pode falar pra nós onde a gente te encontra? Mano, meu Instagram é SofiaMC, tá ligado? E queria agradecer também a Batalha da Leste. Quando eu comecei a rimar, tipo, uns anos atrás, eu não assistia muito Batalha da Aldeia, não assistia muitas batalhas de São Paulo. Eu achava que batalha era um bagulho de bairro mesmo, de quebrada. Mas eu assistia a Batalha da Leste direto, principalmente a edição das minas. Então pra mim tá aqui é realizar um sonho de verdade. Então, muito agradeço. Obrigada! De verdade, cola sempre. Mas aí, família, vamos para a final. Bora para a final. Vocês acham que você ia descansar? E aí, família? Tem a segunda da semi. Não, a Karen me enganou, é brincadeira, gente. Foi só pra vocês ficarem acordados. Vocês falaram assim, opa, final. Família, vou convidar quem tá aqui atrás pra vir aqui pra roda, ajudar nós, fechar o perímetro. Por favor, quem estiver mais distante, quiser encontrar com a gente, isso daqui é a resistência da resistência.